tarde. Ainda falando de acidente, um motociclista ficou gravemente ferido. O motociclista, ele se perdeu na curva. Aí na imagem, olha, aí. Meu Deus do céu, dá pra ver a pancada, hein? Ele acertou um poste em São José dos Pinhais. Nessa câmera, a gente consegue perceber que em dado momento, o outro motociclista que estava à frente ouviu a batida, ele até voltou. Olha lá, nessa imagem, ó. Ele até volta para poder prestar socorro. A gente acompanhou de perto esse acidente. Vamos lá ver. As equipes de socorro seguiram entre a noite e a madrugada até o local do acidente na região metropolitana de Curitiba. Os socorristas encontraram um jovem ferido em estado grave após se envolver em um acidente de trânsito. É um código 3, mas estável por enquanto, tá? É uma pancada muito forte ali do peito, da barriga contra o poste. Então inspira cuidado. O motociclista tem 26 anos e passava por este trecho da Alameda Arpo, no bairro Jardim Cruzeiro, em São José dos Pinhais. Segundo testemunhas, ele perdeu o controle sozinho da motocicleta, que ficou desgovernada e só parou depois de uma pancada violenta contra este poste. Imagens de câmeras de segurança confirmaram a versão dada por quem viu o acidente. A moto da vítima é a primeira que aparece. Tudo indica que o motoboy se desequilibrou logo após passar pela curva. Nesta outra câmera é possível ver o momento em que a moto sai da pista. Logo depois, o poste se movimenta por causa da batida. A gente sempre fala sobre prevenção, né? Cuidado, principalmente quem está trabalhando na noite aí com essa garoazinha que estava. E todos os motoristas também que respeitam os motociclistas que estão trabalhando, os carros que sejam educados. Educação e respeito no trânsito salvam vidas. É isso, educação e respeito salvam vidas. Essa é a frase que acho que causa um certo impacto, né?